Fala galera, meu nome é Matheus, você está no canal Duke Board Games e em clima de final de ano, não é isso, Dalton, que tá aí atrás da câmera? É isso aí, meus amigos! E hoje eu venho trazer o meu top 10 melhores jogos lançados em 2023. Antes de iniciar o vídeo, eu queria agradecer primeiramente a todos vocês que acompanham a gente aqui no canal. Galera, esse ano foi muito top. A gente agradece imensamente pelo apoio, pelos comentários e tudo mais que vocês propuseram pra gente. E agradecer também a nossa loja parceira Masmorra Board Games por tudo que fizeram por nós esse ano. E sem mais delongas, bora pro vídeo. E para começar, eu preciso explicar para vocês quais critérios que a gente utilizou para fazer esse top 10. E aqui eu coloco jogos que eu joguei nesse ano que passou, que eu gostei, que tem uma produção legal, uma temática legal, que me agrada. É a minha opinião. Esses são os 10 que eu vou botar aqui e também vai ter algumas missões honrosas. Vou dar uma roubadinha, né? Você sabe como que é. Ladrão! Na minha décima posição, eu trago Tiny Epic Dungeons. A gente já jogou alguns jogos dessa linha, por exemplo, o Galaxies e o Tiny Epic Pirates, mas cara, não tem outro melhor. Esse é aquele jogão complexo, com muita coisa dentro de uma caixinha pequena. Acreditem, galera, ele é muito difícil de ganhar, é um cooperativo top de exploração de masmorras, cada um assume um personagem e vai explorando ali, as cartinhas vão virando, vão abrindo, vão se revelando e o chefão também, a luta, é muito difícil, galera. O jogo também se baseia no controle, rolagem de dados e manipulação deles. Ótima pedida para quem quer uma experiência muito top num jogo pequeno. Nona posição, Harry Potter Batalha de Hogwarts. Um jogo de deck building, a gente ama essa mecânica, vocês já sabem disso. Um deck building baseado nos filmes do Harry Potter. Em toda a partida, a gente vai abrir uma das caixinhas, são 7 anos, se eu não me engano. Cada ano é um filme da franquia Harry Potter. E os seus personagens vão evoluindo, certo? Conforme os personagens do filme mesmo. Então Harry Potter começa lá criancinha, chega lá no final, batalhando com Voldemort, com todas as habilidades que ele desenvolveu. Um ótimo cooperativo, muito difícil e muito gostoso de jogar, principalmente pra quem é fã. Oitava posição, Brian Bottle. Oh, é o Brian. Acertou. Um jogo de controle de área com vaza, galera. Quem pensou nessa ideia? Juntar essas duas mecânicas, né? De um jogo mais leve com um jogo mais pesado. Num jogo ambientado na era medieval. Abordando também os vikings e tudo mais. Cara, eu amei esse jogo. Principalmente a estética dele. Todo baseado lá na arte medieval mesmo. Ótimo jogo de controle de área. Você vai selecionando os lugares que você quer dominar, as regiões. No final, galera, a vazinha ali também conta muito, porque às vezes você quer perder, às vezes você quer ganhar, dependendo da sua estratégia do jogo. A gente tem o rumo da igreja, o rumo dos vikings e tudo mais. Ótimo jogo, ótima indicação aí pra vocês. Sétima posição, Unmatched. Um jogo que a gente conheceu por indicação do nosso querido amigo Fada, Gustavo Fada, do Boards & Burgers. Valeu pela indicação, porque esse jogo é sensacional, galera. Ele basicamente te coloca num duelo improvável. Pega a lista dos Países das Maravilhas e bota contra o Rei Arthur e o Merlin, galera. Como que vai rolar esse duelo? E o jogo consegue fazer isso de forma maestral. Basicamente um jogo de cartas com um tabuleiro em que você vai movimentando de forma estratégica e você tem que matar seu inimigo. Ele traz vários personagens, né? Na primeira caixa temos 4. Na Becos e Brumas também 4. Bota o Drácula, o Homem Invisível e tudo mais. Vários duelos sensacionais para você batalhar com seus amigos e dá para jogar de time também. Ótimo pedido. Sexto lugar, Evergreen. Pense que você tem um planeta só seu, para você florestar de fato. O objetivo desse jogo é justamente você plantar suas árvores e criando um ecossistema. E cuidado, porque o sol aqui é muito importante. Árvores maiores te darão mais pontos, com certeza, mas elas farão sombra para que outras árvores não cresçam tanto. E essa é a ideia básica do Evergreen. A estética dele chama muito a atenção, galera. Me pegou muito na produção do jogo. Ali as cartas, o tabuleiro individual é muito bonito. É tabuleiro em relevo, né? Chama muita atenção. Acho que vale a pena vocês testarem. É bom demais. Para minha quinta colocação, eu trago um jogo que te faz a seguinte pergunta. E se você tivesse um computador que respondesse todas as perguntas do mundo que você imaginasse? Imagina se uma IA fosse colocada num jogo. Essa é a ideia de Turing Machine. Um jogão de raciocínio lógico mesmo. Raciocínio racional. Você tem que tentar adivinhar os números ali postos, né? O enigma. E você tem à disposição um computadorzinho analógico, galera. É sensacional a ideia desse jogo. Um dos mais criativos desse ano, sem dúvida. E é por isso que ele tá aqui na minha quinta posição. Ótimo pedido. Na minha quarta posição, eu trago aqui um jogo que bota um sorriso no meu rosto. Eu tô falando de Challengers, galera. Eu amei muito esse jogo.
Amei muito mesmo. É um jogo de deck building que te bota num campeonato de pique bandeira. Chama aí seus amigos, ele pode ter 8 pessoas, vocês vão batalhar entre si e o jogo mesmo faz o chaveamento e a ideia é você montar o seu melhor baralho. Você começa com cartas mais fracas e você vai virando elas, montando o seu baralho até que chega no final. Você precisa ter a maior sinergia entre os personagens. Esse jogo, cara, você precisa jogar para você entender o quão grandioso ele é. Gostei muito, a arte também é muito bonita. E os tapetinhos, cara, é sensacional. É bonito demais a produção, né, Dalton? Muito bonito. Divertidíssimo. Eu adoro! Que demais! Terceira posição é de um jogo que não tinha como ficar longe dessa minha lista dos melhores de 2023. Um jogo que fez sucesso no mundo inteiro. E é curioso, né? Porque ele retrata justamente o mundo e as maravilhas da arquitetura que existem nele. Tô falando de World Wonders, do nosso querido Zé Mendes. Durante as rodadas do jogo, você precisa pegar os tiles que estão ali dispostos para você construir a sua cidade. Nele, a gente tem que construir a cidade mais maravilhosa que o mundo já viu. E para isso, a gente se dispõe de estradas, cidades e maravilhas, galera. E aqui a maravilha é o tchan do jogo. Vale muito a pena você colocar elas quando necessário e no melhor time possível. O time é que é muito importante. Quando vale a pena você gastar todos os seus ouros para pegar essas maravilhas. E no final do jogo, galera, eu te garanto, é daqueles jogos que você olha pro seu tabuleiro no final e tá lindo, sua cidade tá ali, você criou ela e quem tiver maior pontuação ganha ele. Ótimo jogo. Segunda posição, Ion's End. Basicamente, o melhor jogo cooperativo do ano, um dos melhores deck building e um dos jogos mais sofridos também, cara. Que jogo difícil. Se você não conseguir encadear com o seu parceiro, o jogo vai de 2 a 4 jogadores, as suas habilidades do seu mago, que são únicas, e conseguir carregar elas, disparar os seus feitiços no cenário certo e limpar o seu deck também, cara, você vai perder. Os chefões são muito apelões aqui e cada um joga de uma maneira totalmente diferente. Tem chefões que tem trilha, que vão desbloqueando habilidades, vilões, capangas, né? E, cara, é um jogo muito sensacional, galera. Não é à toa que tá aqui no meu segundo lugar. Ótimo jogo de deck building. Ion's End é sensacional, vocês têm que jogar. Mas antes de ir para o meu primeiro lugar, vou fazer as clássicas menções honrosas. E aí eu preciso da minha listinha aí, da outra daí. Lista de salves, né? Mandar um salve aqui pra galera que ficou de fora. Ótimos jogos, galera, mas que não conseguiram entrar no meu top 10, infelizmente. Então vamos começar lá. Primeiro, Trio, ótimo jogo de entrada, um dos melhores do ano para iniciar a galera no hobby. Micro Macro, um jogo que é o clássico Onde Está o Wally? Sensacional, com várias historinhas. Cara, gostei muito, joguei quase todas, 90% do jogo eu joguei, muito bom. Fantasy Realms, outro jogo aí de cartas, pequeno, que você ensina o jogo em uma página, 5 minutos você ensina, mas é um daqueles jogos difíceis de materializar. Cora também, gostei muito. London também, ótimo jogo ali de construção de tabuleiros, muito bom. Terraforming Dados, sensacional, não podia deixar de citar ele. E That Time You Killed Me, perdão a pronúncia, mas é que é um ótimo jogo de duelo também para quem curte, e que é o xadrez do multiverso, né, Dalton? É aquele jogo clássico, infelizmente não compôs aí a minha lista principal. Beleza, galera, agora é meu primeiro lugar, eu tô muito emocionado de anunciar esse jogo. Primeiro lugar vai para Star Wars Deck Building. Nesse ano foi o jogo que eu mais gostei de jogar num duelo. É sensacional, galera, um jogo de deck building. E o que eu gosto muito dele tem vários pontos. Vou citar alguns aqui para não me estender muito. Primeiro, a dinâmica da força. Você consegue disputar quem tá mais perto da força. E isso influencia diretamente na disputa lá no centro do jogo, na galáxia. Segundo ponto, a galáxia ali no meio faz muita diferença. Tanto para você obter cartas para o seu deck e povoar ele com cartas melhores, tanto para caçar recompensas, tirando cartas do inimigo, tornando o jogo muito estratégico. E por fim, os planetas, galera. Cada um assume uma quantidade de planetas e eles dão habilidades únicas que vão fazer muita diferença. Star Wars Deck Building foi uma surpresa muito grande para mim. Joguei
bastante partidas com o Dalton e a maioria eu ganhei, né, Dalton? Acho que eu ganhei todas, velho. Depois a gente puxa aí no Board Game Stats, mas eu acho que é unânime. Gostei muito desse jogo. E é assim que eu termino minha lista, galera. Pode ter jogos aqui que a gente deixou de citar, mas foi um ano muito bom, tanto nos jogos que a gente jogou, quanto na produção de conteúdo. A gente cresceu muito como canal. E tudo isso graças a vocês. Deixo aqui meus agradecimentos e a gratidão por todo mundo que acompanhou a gente nesse ano. E é isso aí. Se a gente não se vê, até 2024.